Camila Souza Miranda. Efeito da adição de algas pardas na dieta para o camarão branco do Pacífico criado em sistema de bioflocos. Efeito da adição de algas pardas na dieta para o camarão branco do Pacífico criado em sistema de bioflocos. A aquicultura atualmente é a área de produção animal que mais cresce, sendo o cultivo de camarão marinho o maior vetor de desenvolvimento de tecnologias. Uma delas é o sistema de bioflocos, permitindo o cultivo em áreas menores, com maior biossegurança e maior densidade de estocagem. Por ser um sistema com alta densidade de estocagem e de animais e de matéria orgânica, precisa estar muito bem equilibrado para não levar as consequências negativas, como a multiplicação de bactérias patogênicas, como a do gênero Vibrio, que causam mortalidade. O Lithopneus vanameia é uma espécie de camarão tropical com baixa tolerância ao frio, e ainda existem poucos estudos relacionados aos efeitos da baixa temperatura no metabolismo, e a maior parte deles é realizada em temperaturas acima de 20 graus Celsius. Vale ressaltar que a temperatura tem influência direta no metabolismo dos crustáceos, produzindo um efeito significativo no crescimento e na sobrevivência dos camarões peneídeos. Contudo, diversos estudos relacionados com a suplementação de camarões com macroalgas marinhas relataram excelente sobrevivência, melhora nos parâmetros hematoimunológicos, menor concentração de víbrio e maior sobrevivência após a infecção com o vírus da mancha branca. Nesse sentido, o objetivo deste trabalho foi avaliar o uso combinado da biomassa seca das algas pardas Sargassum filipendula e Undaria pinnatifida como aditivo alimentar para o camarão marinho Lithopneus vanameia na engorda, cultivado em bioflocos, nos parâmetros zootécnicos, resistência ao choque térmico e microbiota bacteriana intestinal. Para isso, foram avaliados três tratamentos. O primeiro, com 1% de Sargassum e 2% de Undaria. O segundo, com 1% de Sargassum e 4% de Undaria. E o terceiro, controle, sem suplementação com macroalgas, em quadruplicata, totalizando 12 unidades experimentais. Produção e composição química das dietas. As dietas foram formuladas utilizando o programa Optimal Fórmula 2000, baseado nas recomendações e exigências nutricionais para o camarão branco do Pacífico. Os ingredientes secos foram previamente moídos e peneirados, e os microingredientes foram homogeneizados por 10 minutos, adicionados aos macroingredientes, homogeneizados por mais 10 minutos novamente, e em seguida foram adicionados óleos, lecitina de soja e água. Nas dietas experimentais, a biomassa seca das algas foi adicionada em substituição ao caulim. A dieta controle apresentou os mesmos ingredientes, porém sem a adição das macroalgas. Foram avaliados os parâmetros de qualidade de água: oxigênio dissolvido, temperatura, salinidade, sólidos suspensos totais, alcalinidade, amônia total, nitrito, nitrato e fosfato. Também foram avaliados ganho de peso semanal, biomassa, produtividade, fator de conversão alimentar e taxa de sobrevivência. Foi realizada a análise da microbiota do trato intestinal e a resistência ao choque térmico. O experimento foi realizado no Laboratório de Camarões Marinhos da UFSC, localizado na Barra da Lagoa, em Florianópolis. A macroalga Sargassum filipendula foi coletada na Praia do Sambaqui e transportada para a seção de macroalgas do laboratório. Já a Undaria pinnatifida foi coletada e cedida por uma empresa da Argentina. Foi possível observar que o uso combinado da biomassa seca das macroalgas Sargassum filipendula e Undaria pinnatifida, inseridas na ração do camarão Lithopneus vanameia, apresenta potencial benéfico mesmo quando cultivados em sistema de bioflocos. A temperatura foi mantida em 28,24 graus Celsius e o oxigênio dissolvido em 6,24. Permaneceram constantes ao longo de todo o experimento, ou seja, dentro do ideal para a espécie. Nenhum dos parâmetros de qualidade de água apresentou diferença significativa entre os tratamentos. Os parâmetros zootécnicos não apresentaram diferença significativa entre os tratamentos, porém é possível observar que todos os tratamentos apresentaram bom desempenho zootécnico. Foi possível observar uma diferença significativa na inserção das algas na dieta do camarão. As adições combinadas de 1% de Sargassum e 2% de Undaria e 1% de Sargassum e 4% de Undaria reduziram as concentrações de vibrionáceas no trato intestinal do Lithopneus vanameia. Houve diferença significativa na mortalidade entre o tratamento 1S2U e os tratamentos controle e 1S4U, sendo possível observar que o tratamento com 1% de Sargassum e 2% de Undaria na dieta reduziu a mortalidade quando os camarões foram submetidos a quedas bruscas de temperatura, resultando em uma maior resistência ao estresse térmico.
A inserção de 1% de sargassum e 2% de undária e 1% de sargassum e 4% de undária podem reduzir a concentração de vibrionáceas no trato intestinal. E a adição de 1% de sargassum e 2% de undária pode aumentar a sobrevivência dos camarões após estresse térmico, sem prejudicar os parâmetros de qualidade de água e índices ou técnicos dos camarões.